ご飯たちが発見した謎の抜け殻、それを神は神殿から驚愕して見つめていた。神の恐れた通り、抜け殻のあった場所の近くの町では恐怖の兆しが起こり始めていたことをニュースが伝える。調査のためトランクスとクリリンは町へ向かい、待ち受ける災いを避けるため神は己の運命を受け入れ覚悟を決めるのであった。私が神を捨て戦士として役に立たねばならぬ日がやってきそうだ。今の地球に必要なのは神ではない強者なのだ。同じ頃、人造人間との戦いの後別行動をとっていたピッコロもまた覚悟を胸に神未来からの刺客、その名は人造人間セル。E aí pessoal, tudo tranquilo?Estamos de volta com mais um vídeo de Dragon Ball Z Kakaroto no canal e vamos dar continuidade de onde paramos. Ameixa Seki velha. Ô, Piccolo. Piccolo-san. Terminou de falar, Piccolo? Podemos começar?Vai, desce aí.Falar com o Kami-sama. Kami, eu vou te dar uma olhada aqui. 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 Eu vou te dar uma olhada aqui.この私に迷いが残っているのもまた…なんだ、この後に及んで腰が引けたか。かもしれぬ。お前に私の迷いを消し去ることができるか。何？おや？かつて未熟な私は邪心を抱いてしまった。横島な心を持ち魔の道に落ちた者は魔族となる。我が半身がピッコロ大魔王となったように、もし融合した後にその過ちを繰り返せば人造人間以上の悪夢となろう。ふん、回りくどい。何を迷うことがある、さっさと言え。お前のその潔さも私の迷いを消し去る力の一つだ、ピッコロよ。では尋ねる。本当に今が一つになる時なのか、まだ慎重に様子を見るべきではないか。Bobagem essa. Por quê? O que você quer dizer? Vamos ver, vamos prolongar a história. Vamos ver o que ele quer dizer com isso. どういうことだ? É sobre o negócio do mal? 今俺が知らない何かが起きているというのか。お前にもまだ未知の災いに恐れ迷う心があるようだ。なんだと。今一度尋ねる、ピッコロよ。本当に今が一つになる時なのか。Não, bobagem, essa é a hora. くだらん。何が立ち塞がろうとねじ伏せるまでだ。ほう。ではもう一つ尋ねよう。お前と私が融合する、それはドラゴンボールが失われるということ。スフェラズ・ドラゴン não são problema ou faz sentido. Vamos falar que faz sentido. 確かにそれは無視できない問題だが、やはりまだその時ではないということなのか。いや、そうは思わん。その心を今、お前と私が融合、それはドラゴン。Ela vai ficar nesse looping, né? Então vamos ter que falar que não vai ser problema, né? そんなものに意味はない。このまま戦えば、俺は奴らに倒され、貴様も消え、いずれにせよドラゴンボールは失われるだろう。
Elas vão sumir da mesma forma. そうか。確かにお前の言う通りだろう。私も覚悟を決めたぞ、ピッコロよ。私が神を捨て、戦士として役に立たねばならぬ日がやってきたようだ。そういうことだ。 今この地球に必要なのはスーパーパワーを手にした俺なんだ。わかった。この身をお前にやろう。神様。基本ベースはこの俺のままだ。いいな。それでいい。私はパワーアップのきっかけと広い知識を与えるだけだ。Eita, vasto conhecimento. 下界へ戻ったらジンジャータウンへ行け。そこで化け物が Da hora, né? 419.000 de XP pro Piccolo-san. A transformação, fusão Namek Saiyajin verdadeira de Piccolo está disponível. Ah, então é uma transformação que a gente vai ter aqui no jogo. Nível tá de Piccolo 48. O nível. O Piccolo tá de nível 48. Cara, vamos pra Jingertown então. Ulala, tem até uma side quest aqui. Tem side quest pra cá. Então essa é a Terra. Quem será? Um extraterrestre? É? Ah, aqueles turistas. Esses turistas são de Namekusei, uma quest secundária de Namekusei, que eu nem mostrei pra vocês, que foi tão chatinha. E é capaz de eu nem mostrar essa também, vamos ver. Durasauro. É o mesmo papo da outra. Se eu não fizer nada, esses turistas vão acabar morrendo. E olha lá, observa, disponível após concluir histórias secundárias específicas. Ou seja, eles só estão aqui porque eu fiz a quest secundária deles de Namekusei. Treteiro. Treteiro Grau. Olha o nome da quest. Contatos imediatos de Treteiro Grau. Conforme nosso radar, deve ter um Durasauro um pouco ao sudeste daqui.
Cara, o animal se invade, então ele não vai ficar no seu. Ele não vai ficar no mesmo lugar. Tá bom. 19 e 20? Lá no. Ah, sei lá. O que que o Piccolo falou? É aqui, ó. No deserto. Ajudar o peixe. Entendi essa merda. Ah, tá aqui na frente já o Durasauro. Olha ele ali. Oh, tá lembrando até o Monster Hunter, hein? Vamos lá, só meter pipoco nele. Aí. Ó! Oh! Piccolo, voa! A cara do Piccolo, você viu? Vamos voar aqui. Ih, vai vir inimigo, sai fora. Eu tô caçando um dinossauro agora. Ai, saco. Toma a cabeçada. Cadê o dinossauro? Morreu, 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 morreu. A cauda de Durasauro. Uma lutinha básica e completa a quest. Ah, sério que eu matei o cara desse jeito? Ah, o Melone da. É outra quest lá, o cozinheiro. É outra quest que eu também nem mostrei pra vocês que tão, tão bocó que é a quest. Palhaços como vocês. Mas se não fosse por esses dois, eu teria explodido em mil pedaços quando o Namaxei explodiu. Sempre fui mais gourmet que guerreiro. Então decidi apresentar aos viajantes os pratos maravilhosos do universo. Coberto da carne e o cara ficou sem carne. Ah, eles vão pro planeta Yadrat, ó. Yardrat. Falei pra vocês, ó, é bem tosquinha essa quest aí, olha, é personagem que a gente não conhece, sem gracinha. Nada, assim, nada, acrescentem nada, né? Suco de fruta supremo.
Tá, acabou a quest secundária aqui, né? Que legal. Ufa. Que é bem sem gracinha essa quest. Bora lá, vamos ver quem que é o monstro que tá arrebentando com tudo, hein? Olha! Você chama ele de Cell, né? Eu chamo de Seru. ここの住民を全て消してしまったのは俺には好都合だった。どういうことだ。思いっきりやれるからさ。Da hora, né? Matou todo mundo da cidade. Aí eu não preciso me conter. 貴様は何者か。力ずくで聞き出してる。Precisa arrancar respostas de você. Então vamos lá. O que eu vou fazer com ele? Primeiro eu vou me transformar. Opa, aqui. Agora vai, já. Errei o último golpe. Macanco sapô. Não, não faz isso, mano. Que saco. Tô tentando fazer meu poder aqui. Ai, que saco de novo. Tem que esquivar dele esse golpe dele. Aí, agora vai. Ah, de novo. Ah, pra cima, vai. Defendeu. Agora vai, hein? Ah! Pronto, consegui. Agora vai. Porradão. Cara, isso aí foi sequência de combo dele de porrada. Ai, caramba. Tem golpe do Kuririn ali. Ai, caramba, que saco, ó. Acabou todo o meu especial ali. Vou tomar uma macanco com sapo, vai. Caramba, mano. Toma isso. É muito apelão esse golpe, né, cara? Que mais? Vamos olhar a macanco com sapo nele. Morreu. Vem que eu vou matar você no macangô sapo agora. Agora. Errei. Foi com outro golpe, foi um de cabeçada. ドクターゲロの使っていたコンピューターだ。またドクターゲロか。その昔ドクターゲロは戦闘の達人たちの細胞を集め合成させた人造人間の研究を始めたが、時間がかかりすぎるために断念した。しかしコンピューターは
はその作業をそのまま続けていた。孫悟空、ピッコロ、そしてベジータの細胞を採取し、さらにフリーザ親子が地球に来た時にもまた採取した。ドクターゲロの作った橋のように小さなスパイロボットでな、すでに必要な細胞は集まり、研究は始まっている。完成するのは24年も未来のことだがな。バカな、ドクターゲロの研究所は破壊されたはずだ。コンピューターがあるのは研究室のもっと地下の部屋だ。貴様がこの時代に来て卵からそうなるまで3年間かかったのか。一度卵に戻ってしまうと再び熟成するのに地中で3年必要なんだ。なるほど。では最後の質問だ。貴様がわざわざ未来から来た理由は何だ。私が完全体になるために必要な2つの生命体をコンピューターが教えてくれたのだ。それは人造人間17号と18号だ。何？ところが私が動き始めた私の未来にはどうやったのかは知らんが、17号たちはいなかった。しかし運よくトランクスはタイムマシンを持っていたのだ。そこで私はトランクスを殺し、17号たちを求めタイムマシンでこの時代にやってきたというわけだ。なぜこの時代を選んだ。さあな、トランクスのタイムマシンがこの時代にセットされていた。そうか。おそらくトランクスが未来の人造人間をうまく破壊することができ、それを知らせるためにセットしていて。コンピューターはこうも言ったぞ。完全体になれば想像を絶するような恐ろしい力を手中にできると。おかげで謎が全て解けた。完全体にさせるわけにはいかんぞ、ピッコロ。トランクス、なぜあいつが。そっか、あいつタイムマシンでこの時代に。こいつがジンジャータウンの人たちを襲ったのか。そうか、こいつが例の抜け殻から出てきたのか。そうだ、詳しくは後で話す。今はこいつを片付けるのが先だ。この場は退散するしかなさそうだな。だが17号と18号は必ず手に入れてみせよう。太陽系、太陽系。しまった。いない。逃げられた。この日、気配を消してやがる。突然現れた2つのバカでかい戦闘力を持ったやつのうち1つは書き消えたが、何者なんだ一体。ピッコロだと。話せ、今ここで何があったのか。天津飯もこっちに向かっているようだ。奴が着いたらまとめて話す。その前にこれだけは聞いておきたい。なぜ急にそれほどの戦闘力をつけたんだ。神様と再び合体したんだそうです。それだけで。ふざけやがって。どいつも。Okay, so this is very bizarre. 宇宙一のスーパーサイヤ人をあっさり出し抜きやがって。頭に来るぜ。ああ、カカロット。来た、天津飯だ。わかった。すべてを話そう。なるほど。
セルが完全体になるのを阻止するには奴を何とか探して殺すか、17号18号をやはり探して殺すか、そのどちらかだ。俺はまだそれほどでもないパワーのうちにセルを倒すしかないと思うが。せこい作戦ばかり立て上がって、合体したいんならさせてやればいいだろう。俺は敵がどうなろうと構わん、ぶっ殺すだけだ。甘く見るなベジータ、俺たちの手に負えなかった17号たちをセルは遥かに超えるというのだぞ。この俺に偉そうな口聞くんじゃねえ。俺は超えてやる、必ず超えてやるぞ、スーパーサイヤ人を。さらにスーパーサイヤ人をさらに超える。なあ、これから研究所に行って未完成のセルを破壊しても無駄か。いえ、破壊しておきましょう。少なくともこの次元の未来ではセルは誕生できなくなります。よし、クリリンとトランクスは研究所に行ってくれ。俺と天津飯はもう少しこの付近を探ってみる。はい。じゃあ見つかりそうになかったらカメハウスに。テレビのニュースを見ていれば位置がつかめるかもしれない。よし、行くかトランクス。はい。É, vai criar outra linha de tempo alternativa. Super Saiyajin o sara ni koeru. Kangaeta koto mo nakatta. Por que apareceu uma interrogação do que o Trunks falou? Vamos lá. Pra outra cidade. É aqui em cima. No gelo. Ali é fogo, viu? Cadê? Ah, fezes. Agora, vou dar um pouco de tempo para ir. Se eu não me engano, não tem sentido. Sim. Provavelmente, no futuro de um dimensão, isso é bom. Mas não tem nada a ver com esse dimensão. É difícil, né? よかった。弱そうな敵だ。あの地下にコンピューターと未完成のセルが。ここだよな。はい。どうする？もう破壊しちまうか？いえ、その地下の研究所の中も調べてみましょう。もしかしたら人造人間攻略のことで何かヒントが手に入るかも。それもそうだな。よし、行ってみるか。Kuririn e Trunks vasculharam a instalação interior e subterrânea no laboratório. Depois disso, eles destruíram todo o laboratório para impedir o céu de se desenvolver. Yatta na. É. これでこの時代にセルは生まれずに済みますね。それにしても思いがけない収穫があったな。お前が地下を調べてみるって言ったおかげだよ。まさか17号たちの設計図を見つけられるとは。これを母さんに見てもらえば奴らの弱点がつかめるかもしれません。あ、それであのクリリンさん、見つけたこの設計図を母さんに届けてくれませんか。え、一緒に行かないのか。俺、父さんと一緒に修行をしてみようと思うんです。もし本当にスーパーサイヤ人を超えられるのなら、俺も。でもベジータが一緒にやってくれるとは思えないけど。かもしれません。でも一人でするより対戦しながら修行した方がはるかに伸びが早いのは父さん。そうか、覚悟はできてんだな。わかった、頑張ってこいよ。はい。Opa, Trunks subiu de nível, deve estar de nível 40. Krillin と別れたトランクスはベジータの元へ向かい、一方でクリリンは設計図をブルマの元へ届けた。ドクター・ゲロの天才的な頭脳を惜しみながらも
ブルマたちは人造人間の弱点を探り始めたのだった。そして2日が過ぎ、3日が過ぎていった。ピッコロたちはカメハウスを起点にセルの行方を追っていたが、巧妙に姿を消すセルを捕らえることはできずにいた。何もできぬまま、ただただ人々が襲われ続けていた。例の怪物が今度は南地区48地点の町に現れたようです。すでに住民の半数余りが今度は南地区か。くそ、まだ間に合うかもしれん。行くぞ。頼んだぞ。しかし生命むちゃくちゃやりおるわい。あんれ、みんな行ってしまっただか。ごはんちゃんも、ごはんちゃん気ぃつけるだぞ。うまく見つけることができればよいが。Olha quem tá de pé!勉強の邪魔はさせねえだぞ。そんでもって悟空さんは働いてもらう。じゃあ、バージョンインプレーグ。サンキュー。じゃ、行ってくる。こいつで近づけば、セルに気を悟られる心配はない。今度こそ。ずる賢いやつだ。近づいても。隠れられては探しようがないぞ。どうやって来たんだ。例の瞬間移動ってやつか。あ、もうしっかりいいのか。まあ腹は減ってっけどな。神コロ様な、名前まで合体させるんじゃない。神コロピッコロと呼べばいい。ほら、今のまんまじゃ人造人間にもセルってやつにも勝てやしねえ。ご飯連れて修行に行ってくる。たった一日で1年間の修行ができる場所へ。そうか、精神と時の部屋へ行く気だな。しかしあの部屋で1年間過ごし通せた者はいない。昔のお前もせいぜい1ヶ月がやっとだったはずだ。あん時と今は違う。今度は大丈夫だ。それとあとベジータとトランクスも連れて行く。あいつたちもきっと耐えられる。ならば早く行くんだ。セルは人間を殺しどんどん力をつけてきている。ああ、悟空聞かせてくれ。フリーザよりもとんでもねえ敵が現れて怖いか、それとも嬉しいか。両方だそうか、諦めてないってわけだな。いいぞ、ごはん行こう。ベジータたちを呼びに行く。はい。
ベジータさんたちはどこで修行してんだろう。ずっと向こうから木を感じんな。お父さん、修行する場所ってどんなとこなの？精神と時の部屋は神様の神殿にあんだ。どんなとこかは行ってからのお楽しみだ。Acabou a conversa aí, Gohan? Olha, eu acho que aqui é onde tem o torneio supremo de artes marciais. O Tenkaichi Budokai, deixa eu confirmar. Aí, é isso mesmo. Olha aí, gente. Olha lá, que lindo. Aqui é a entrada. Ah, tinha mais gente aqui. Opa, não. Aqui, ó, tem gente querendo me dar receita aqui, ó. Opa. Bagulhinho vermelho. Torneio de artes marciais contava com a participação de homens e mulheres marcantes. Jovens e idosos competiam pela glória. Receita de carne especial. Obrigado, senhor. Muito gentil mesmo. Calma, calma. Opa, pula aí. Onde que é a entrada? Não tem nem portão pra entrar, né? Aí que legal. E aí, né? A arena tá maior do que quando participei pela primeira vez. Obrigado, olha. Três sagrados. Olha, o cara é muito gentil. E aí, meu amigo, o que você tá fazendo? Não há corpos, então ele comeu todo mundo? Como será o estômago dele pra conseguir comer tanta gente assim? É, que loucura. Alante, vamos falar com ela. É, eu e o Tenshinhan nos conhecemos aqui. Foi impossível não me apaixonar pela beleza rústica e a personalidade em selvagem. Vou te dar isso se prometer contar o Tenshinhan que estou procurando por ele. Olha! Obrigado, Lante. Ah, é aqui a entrada, ó. Fala com esse moço aqui. Konnichiwa. Aí, que legal, hein? As palmeirinhas. Palmeirão, né? Também das palmeiras. É? Goku se transformou em Osaru e começou a destruir tudo. Mas Jack, é o Jack Chun, o derrotou com um poderoso Kamehameha. Olha lá para o céu, ela sumiu. Ah, que legal, cara. Falou, valeu. Deixa eu entrar aqui no torneio. Aqui é um dos... Opa, não dá pra entrar? Não dá pra entrar. As preliminares. Onde o pessoal se preparava. Tá. E aqui a gente entra. Arquibancada. É assim. Assistir a luta, você senta aqui e assiste a luta. Ihi! Dá pra assistir aqui. Vamos ver quem, ó. Quem alugar aqui, ó. Tem uma visão bacana também, hein? Né, ó. Se alugou um quarto aqui nesse hotel. Ah, não dá. Tem que ser mais alto. Aqui já dá, ó. É, tem que ser no último andar desse prédio. Que aí você consegue ver a luta. Que nada a ver, cara. Vamos continuar com o jogo, vai. Ai, ai, ai. Vamos lá. Pra onde que eu tenho que ir?
어떻게 저렇게 김바셔? 가, 오늘 바람 피니 미국 눈 빠래. 저때 이때도 저렇게 김바셔. 어? 아, 파브가 지니 미국 저기에. 너, 저 눈 빠래 사이 비시다 김은. 그러면 저거라 봐. 너 눈 빠래. 저 개체 파지 온 파르미지 주시스대. 눈 빠래. 아, agora acho que parou, hein? Não, tá vindo mais um ali, ó. Até sumiu. Beleza, deixa eu pousar aqui agora. Brincos radiantes. Chifre de dinossauro. Medalha. O que mais tem de bom aqui? Oh, desce daí, meu. Ah, não sai. Aqui. Forca. Aqui, vamos ver o que é esse cara aqui. Ó, oh, você tá naufragado aqui, meu amigo? Aí. É raro ver outras pessoas aqui. Você deve estar imaginando o que eu vim fazer aqui. Você tá vendo aquele navio afundado? Estou dando uma vasculhada nele pra encontrar itens pra vender. Há vários navios assim por aqui. Não vou conseguir explorar tudo sozinho, então vai lá e me conta como foram suas aventuras, tá bom? Então, ele é um explorador. A nave dele aqui. Ah, eu já peguei o que tinha que pegar aqui. Ele não dá aquele medo que nem o Subnáutica, né? Aqui é mó de boa. Vamos chamar o Vegeta e o Trunks pra gente treinar lá na sala do tempo. Começar esses bichos encher o saco. ダメです。父は俺をただの厄介者としか見てくれてません。その父もこの3日間、ただああしてじっと立っているだけで。さすがベジータだ。ぼんやりとスーパーサイヤ人のさらに先が見えてきてるらしい。邪魔だカカロット。やめろ。そう言うな。修行にいい場所知ってんだ。精神と時の部屋っちゅうんだけど、たったの一日で一年分の修行ができる部屋が神様の神殿にあんだ。本当か？あ、ついてこいよ。別にオラと一緒に修行しようっちゅうんじゃねえから。だけど部屋の定員は二人までだ。時間がねえからおめえはトランクスと一緒に入ってもらうぞ。いいだろう。ただし俺たちが先に入る。いいな。あ。Então vamos pra lá, velho. オラが子供の頃、そこで修行したことがあるわ。Pais e filhos, o nome desse episódio, que bonitinho. しか入ってらんなかったくれに厳しいぞ。上等だ。俺にとってはちょうどいい。Já, então vamos pra lá, Vegeta, então.今度は俺も一緒に修行させてください。俺は足手まといなんかにはならない。勝手にしろ。みんな仲が悪すぎやしねか。あ、ベジータのせだべこにんゲーム。ベジータもどいたん。あきょんにんじゃあ fazer nosso churrasco, hein? Opa, uma memória. Goku consegue derrotar Piccolo Daimon em combate, mas Shenlong ainda está morto.Para trazer de volta Kuririn e os outros massacrados por Piccolo Daimon, Goku primeiro precisa ressuscitar Shenlong. Ele vai até o Kami-sama, o criador das esferas do dragão, esperando que algo possa ser feito. Kami-sama mora bem no topo da Torre Karin, e só atende os que receberam a permissão de Karin e trouxeram seu sino. De sino na mão, Goku usa o bastão mágico para chegar à plataforma celeste. Sino de Karin.
鈴なんか見覚えがあるんだよな。神様に会う前に、カリン。Ah, que legal, o selo de Karin tá aí. Eu não sei se vocês viram aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é o Nimbo, né? Aquele bastão mágico, Nimbo. Aí tem uma escadinha aqui, ó. Aí o Goku que colocou o bastão mágico aqui pra subir. Aí depois tem essa escadinha pra subir, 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 subir. Aí você chega aqui. Ah, tem outra memória. Após quase um dia inteiro, Goku finalmente consegue chegar ao topo da Torre Karin. À sua espera está o próprio Karin, um velho eremita felino que carrega um cajado. Ele diz que está mais que disposto a deixar o Goku beber a água sagrada. Mas o que ele quer dizer é que Goku pode bebê-la se puder botar as mãos nela. Karin impede Goku de bebê-la. Karin impede Goku de beber a água de todas as formas possíveis. É, o verdadeiro treinamento era pegar o Karin, não beber a água. Nossa, mais memória, cara. Vamos lá. Após receber permissão de Karin, Goku vai até a plataforma celeste. Ao chegar, ele é recebido não pelo Kami-sama, mas seu assistente, o Sr. Popo. O Sr. Popo diz a Goku que este poderá ver o Kami-sama se derrotá-lo em combate. Goku aceita de bom grado o desafio, mas logo vê que o Sr. Popo é poderoso demais para ele. Quando descobre que Kami-sama é ainda mais poderoso que o Sr. Popo, Goku fica encantado em saber que há pessoas muito mais fortes que ele e pede para receber treinamento. Opa! Acabou aqui, não tem mais? Ih, ó, mais uma lembrança aqui, ó. Perto do lugar que eu vou fazer o churrasquinho. Goku e Tenshinhan novamente se enfrentam no torneio de artes marciais. Goku admite que está surpreso com o progresso de Tenshinhan e então tira os sapatos e algumas roupas. Tenshinhan fica chocado ao descobrir que a roupa que o Goku removeu pesa mais de 100 quilos. Percebendo que Goku estava lutando com uma roupa pesada esse tempo todo, Tenshinhan ri, empolgado com a luta promissora que o espera. É, roupa pesada. Então aqui tá a roupa do Goku. Acabaram assim as lembranças. Bora lá falar com o Sr. Popo. Comida também? Pais e filhos. É agora que vai ficar o Trunks com aquele cabelão. Acho muito louco essa fase do Trunks. Cabelão preso pra trás, rabo de cavalo. Aí ele fica super saiyajin. Fica muito louco. Então toma um Big Bang Attack. Eita. Já foi uma barra de vida, Trunks. Toma um Big Bang Attack. Nossa! Dois Big Bang Attack, você morreu, cara? Tatakai ga hajimattara donna aite daro ga aite o butta osu tsumori de koi.
お前が誇り高い戦闘民族サイヤ人の、そして王族の血を引く者は当たり前だ。俺は父さんとは違う。軟弱者が、俺の修行の邪魔にならんように叩き直してやる。次はあの町を狙うとするか。待っていろ、17号18号、人間どものエキスを奪い、スーパーパワーアップした暁にはお前たちは吸収し、そして私は究極の体を手に入れる。もうすぐ、もうすぐは。Isso, o céu tá causando terror, cara. Céu, Ciru. Bom, pessoal, vou parar o vídeo por aqui. Obrigado a todos por terem assistido. Um forte abraço, fiquem todos na paz. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou, valeu, tchau, tchau.